Olá pessoal, esse é mais um vídeo do canal FM. E nesse vídeo vamos falar sobre a identidade 0,999 reticências igual a 1. Também vamos falar um pouco sobre a representação decimal de um número real. Então, o objetivo aqui é apresentar alguns argumentos e expor conceitos necessários para entender a igualdade 0,999 reticências igual a 1. Essa aqui é uma dúvida comum e recorrente de muitos alunos de matemática. Então primeiro vamos começar falando sobre a representação decimal de um número. Então começamos com uma sequência, a0,1,2, reticências, onde a zero é um número inteiro. Esse número inicial é um número inteiro. E os outros termos da sequência, ak com k maior que 0, pertencem ao conjunto dos naturais de 0 até 9. Um número real na forma decimal é representado por a0, a1, a2, a3, reticências, onde cada k nessa sequência é chamado de dígito do número na forma decimal. Só que para dar sentido a essa representação, nós temos que definir ainda o que ela é. Nós vamos definir isso como uma série. Vamos dizer que A0, A1, A2, A3 reticências é igual ao somatório de k igual a zero até infinito de k sobre 10 elevado a k. Nós podemos colocar aqui o primeiro termo com k igual a zero para fora, fica a zero sobre 10 elevado a zero, que é a zero mais somatório de k igual a 1 até infinito de a k sobre 10 elevado a k Agora vamos mostrar que essa representação faz sentido, está bem definida. Para isso nós temos que mostrar que a série que define essa representação decimal, ela converge, quer dizer, ela é um número real. E se ela converge, ela representa um único número real. Porque, se uma série converge, o limite dela é único. Então, vamos usar o resultado da série geométrica. O somatório de k igual a zero até infinito de a elevado a k é igual a 1 dividido por 1 menos a. Onde esse a aqui é tal que o módulo do a é menor que 1. E o a é um número real. Esse resultado aqui implica que, em especial, Somatório de k igual a 1 até o infinito de 9 dividido por 10 elevado a k igual a 1. Nós vamos usar esse resultado que sai dessa manipulação aqui. A série somatória de k igual a 1 até o infinito de k dividido por 10 elevado a k é uma série de números positivos, porque cada k é positivo pela definição, e 10 é Elevado a k também é positivo. E ela também é uma série limitada. Por que ela é limitada? Porque esses números a k, nós tomamos sempre variando de 0 até 9. Com k a partir de 1. Um. Mas aqui, cada k, então, é menor ou igual a 9. Então, essa série aqui é menor ou igual a essa série. Só que essa série aqui converge para 1, um, pelo que notamos no quadro anterior. Então, o somatório de k igual a 1 até o infinito de k dividido por r elevado a k converge para um número real, por um critério que chamamos critério de comparação. Isso aqui é uma série de números positivos e é limitada superiormente por essa série aqui que converge. Então, essa aqui também converge, converge para um número real. O critério de comparação, ele usa que uma sequência limitada superiormente e crescente ela sempre converge e ela converge para o supremo do conjunto dos termos da sequência então essa demonstração da série ela necessita que o corpo que nós estamos trabalhando no caso é o corpo dos números reais ele seja completo ser completo significa que ela tem essa propriedade do supremo é... o corpo poderia ser o conjunto dos racionais só que o de racionais não tem essa propriedade de ser completo. Mas em R nós temos essa propriedade. Então, isso aqui vale em R. Então, nós concluímos que essa representação, A0,1, A2, A3 reticências, ela representa um número real a partir da série dela. Esse número real é único. Então, essa representação decimal, a0, a1, a2, a3 reticências, representa 1 e apenas um número real. Agora vamos voltar ao 0,999 reticências. Ele tem que ser igual a 1 por quê? Pois pela definição, 0,99 reticências é o quê? É o 0, que é o primeiro termo aqui, mais... Somatório de k igual a 1 até o infinito De 9 dividido por 10 elevado a k Só que essa série aqui Tem o valor 1 Quer dizer, mostramos então que A representação decimal para 1 Pode ser dada por a0 igual a 0 E a k igual a 9 Para todo k maior que 0 Então nós associamos 0,9999 reticências ao número 1. Quer dizer, o número 1, ele pode ter representado dessa maneira e pode ser representado dessa maneira também, com representação decimal. Em geral, nós temos que o número inteiro A0,000, que é igual a zero, e A0-1,999 reticências também é igual a zero, quer dizer, o número A0, ele pode ser representado de duas maneiras diferentes. Dessa maneira aqui e desta maneira também, repetindo 9 infinitas vezes. Por quê? A0 menos 1,9999 reticências é igual a 0 menos 1, que é a parte inteira, mais essa soma aqui. Só que essa soma aqui tem valor 1. Então fica A0 menos 1 mais 1, que é igual a 0. Então, nós temos duas representações decimais para o mesmo número. Quer dizer, todo número inteiro possui pelo menos essas duas representações. Agora eu vou comentar sobre uma dúvida em especial que alguns alunos têm. Eles dizem que 0,999 reticências não é 1 e se entende a 1 ou se aproxima de 1. Nós afirmamos que essa interpretação está errada. Que 0,999 reticências é uma representação do número 1. O que tende a 1, na verdade, é essa sequência aqui: xn é igual, somatório de k é igual a 1, até n, de 9 sobre 10 elevado a k. O 0,999, isso aqui representa um número. É o limite dessa sequência. Então, recapitulando. O que tende a 1 um, ou se aproxima de 1 um, é essa sequência xn, no caso. O limite dela é um número fixo. Um número não tende ao outro, pois são números fixos. Né? Podemos dizer que tende ao número, é a sequência. 0,99 0,9999 reticências é apenas outra representação de 1 um na base 10, da maneira que definimos nessa apresentação. Nós vimos então que um número ele pode possuir representações decimais distintas, mas isso não significa que são números diferentes. Então, com isso, terminamos essa apresentação. Muito obrigado por terem assistido o vídeo e até a próxima.